Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. Estamos começando mais um programa Boas Novas no Ar e hoje é um programa muito especial. Nós vamos falar sobre o filme e o best-seller, o livro A Cabana, que está lançando agora o filme no dia 6 de abril em todos os cinemas do Brasil. Eu já tive a oportunidade de assistir um filmaço, recomendo, e hoje vai bater um pouco do papo, falando um pouco sobre o lançamento, sobre a expectativa desse filme no Brasil, que tem uma responsabilidade muito grande. Daqui a pouco eu vou falar com o Igor Siqueira sobre os números desse filme, que veio de um livro que já é bombado no Brasil. Então é uma responsabilidade ainda maior de fazer ele funcionar e ele bombar e ser assistido em todo o Brasil. Antes, eu quero ir para a Central de Semeadores com o Ronaldo. Ronaldo, tudo bem? Eu vejo que você já está aí com o seu kit. Isso aí, ó. Já está garantido, então, no cinema, a tua presença. Hein? Tem chaveiro, tem broche, ganhou um kit. Na verdade, é um kit promocional também, que muitas pessoas que foram para a pré-estreia estão recebendo. E também o pessoal trouxe aqui para a gente na rede Boas Novas. E logo, logo, siga a gente nas redes sociais, principalmente no Facebook. Vamos fazer uma promoção aí com alguns kits do filme A Cabana para você levar para casa. Tem chaveiro, tem banner, tem marcador e, claro, tem um ingresso para você ir com a sua família para assistir o filme nos cinemas. Mas uma coisa muito interessante, pastor Ronaldo, é que, assim como um filme, A Cabana, que é um filme, olha, evangelístico, tá? Essa é a minha, foi a minha visão quando eu vi o filme. A Boas Novas, nós nos orgulhamos muito de também sermos pessoas que elevamos, que abrimos espaço na televisão para cinema e para filme cristão. A Boas Novas tem 3 sessões de filmes cristãos por semana. No sábado nós temos uma e no domingo nós temos 2 sessões. Licenciamos vários filmes, dublamos eles, abrimos espaço para o cinema cristão nacional. Então, isso é algo que a gente pode falar com muita propriedade. Verdade, André. E é por isso que você abre esse espaço aqui para a gente, né? Do Semeador, no programa Boas Novas no Ar, para podermos estar lembrando o nosso querido telespectador como é importante semear na Boas Novas, semear oração, semear divulgando e semear sua oferta de fé também, que está abençoando a Boas Novas e continua abençoando muitos lares. E aí é possível projetos como esse, com essas parcerias, como você está falando aí, através de filmes também, que tem sido um instrumento nas mãos de Deus nesse nosso tempo moderno para alcançar muitas vidas, não é verdade? Eu vou assistir, sim, A Cabana. Inclusive, se esse filme fosse, tivesse uma versão brasileira, o André, lá da nossa área lá do Amazonas ali, seria a Maloca ou então a Oca, né? Desse jeito aí. Justamente a casinha ali dos índios, né? Que é típico lá na nossa área ali, tá certo? E eu tava pensando um pouco sobre isso, né? Mas como é uma coisa fora do Brasil, então ficou A Cabana, que aí tem essa figura aí mais adequada aí, né? Aos filmes estrangeiros. É verdade. Tá bom? E é onde a Boas Novas nasceu e onde está há 24 anos anunciando Boas Novas por todo esse Brasil. Então a gente fica aguardando o contato aí dos nossos telespectadores por telefone, que é 24 horas, o 2112-6300. Mesmo se naquela hora ali alguém não falar com você, você vai deixar a sua mensagem no nosso portal de voz, que é uma secretária eletrônica, e aí a gente retorna depois a ligação para você, tá bom? E também os nossos e-mails, zap, liga para a gente, vem semear. Vem semear, e eu quero já aproveitar essa oportunidade para mostrar para você, que talvez não tenha visto, embora na rua, em todo lugar, tem muita mídia sobre o filme, eu quero mostrar agora, com exclusividade, o trailer do filme A Cabana, veja só. O carro sai em 20 segundos. Temos que ir, malandrinha. Acha que a princesa devia ter um vestido vermelho que nem o meu? Vermelho é bom, filha. Cadê a Missy? Missy! Cadê a Missy? Desculpa, ninguém a viu. Missy! Missy! Eu tive medo. Não sabia o que fazer. Possível suspeito avistado. Acharam um caminhão nas montanhas. Eu sinto muito, Sr. Phillips. Baseado no best-seller mundial. Você precisa de ajuda? Eu também. Que tal um jantar hoje? Talvez outro dia. Desculpe, me desculpe. Nós já perdemos tanto. Eu não quero perder você também. Do produtor de As Aventuras de Pi e Um Sonho Possível. Apareceu uma carta na caixa de correio, sem nenhum rastro na neve. Você não está pensando em voltar lá? Eu tenho que fazer alguma coisa. Você sabe que isso não é uma boa ideia. É loucura, mas é só o que eu tenho. A lareira está acesa, se você quiser se aquecer. Mackenzie Allen Phillips. Eu estava ansiosa por este dia. Eu conheço você? Não muito bem, mas podemos resolver. Em 2017. Isso é incrível.
Ainda é difícil para ele aceitar que isso é real. Por que me trouxe até aqui? Não existe resposta fácil para acabar com sua dor. Onde estava quando eu precisei de você? Eu nunca o deixei, nunca deixei a Missy. Like a viagem de um homem. Quer que eu perdoe? Eu quero que ele sofra. Como eu sofri. Abrirá seus olhos. Você quer a promessa de uma vida sem dor? Quero. Isso não existe. E mudará sua vida para sempre. Você consegue. Não consigo. Sozinho não vai conseguir. Esta é sua aula de voo. Sam Worthington. Octavia Spencer. Alice Braga. E Tim McGraw. Eu acredito em você. A Cabana. Breve nos cinemas. Seja abril somente nos cinemas. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto. Eu recebo o Igor Siqueira, ele é CEO da 360 Way Up, também é produtor e distribuidor cinematográfico. Meu amigo, obrigado pela sua presença. Obrigado pelo convite. Um presentão para o Brasil agora, o filme A Cabana. Igor, é uma responsabilidade grande. Eu estava vendo aqui os números até no próprio material. 4 milhões de cópias vendidas do livro. O livro foi um best-seller no mundo inteiro e o Brasil representou quase 20% da vendagem mundial desse livro. Ou seja, o livro é bombado, o filme tem que ser. Tem que ser. É bom, mas isso torna-se uma responsabilidade maior. Não, com certeza. E você já tem uma mídia espontânea, né? Do pessoal já falando. O livro foi muito bem aceito no Brasil. Foram menos de 25 milhões de cópias no mundo. Então, você tem 4 milhões no Brasil. Isso já ajuda porque já tem o boca a boca, né? De todos os filmes que eu trabalhei, eu acho que o Deus Não Está Morto aconteceu isso, porque ele teve uma explosão lá fora, né, o primeiro, e aqui facilitou muito o trabalho. E agora A Cabana tem sido maravilhoso trabalhar com ele. Agora, foi interessante que essa explosão, tanto acho que na questão da vendagem de livros e agora do cinema, não é necessariamente algo, não chegou como algo focado para um público religioso. Exato. No Brasil. Na verdade, o livro nunca foi vendido como tal. E você acha que o filme também acompanha um pouco essa visão? Ele vai, de fato, vai ser um filme que, no meu ver, não sei se você vê assim, mas eu vejo um filme evangelístico, mas a roupagem dele, a maneira de apresentar, não será. Então, ele talvez vai ser o filme evangelístico que mais vai alcançar pessoas que não estão ligadas a nenhuma religião ou não têm interesse em ver filmes religiosos. É provável. Esse filme, ele é uma distribuição da Lionsgate com a Paris Filmes. Então, eles entraram em contato com a 360 exatamente para alcançar o público religioso. Fazer essa ponte no público porque religioso. Porque o trabalho do filme é amplo. Não, quem está aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, na Avenida das Américas, nas ruas, todo o mobiliário urbano, divulgação, é da Cabana. É da Cabana. Eu acho que talvez nunca tenha visto um filme com tanta divulgação, um dos maiores lançamentos desse ano. Então, a visão deles é falar com o mercado, com o público em geral. Porque não é nada mais, nada menos que 4 milhões de cópias vendidas. Então, eles têm essa noção. Só que, por ser um filme cristão, dos Estados Unidos, a Lionsgate falou, vocês precisam encontrar uma empresa que seja especializada para comunicar com o público religioso. Foi aí que a 360 entrou. A gente fez com Boas Novas Brasil, nossa equipe de jornalismo, uma cobertura sobre o lançamento do filme A Cabana. Veja só. A história, que era apenas conhecida nos livros, em poucos dias estará nos cinemas. Para a divulgação do filme A Cabana, a atriz norte-americana Octavia Spencer esteve na cidade do Rio para falar sobre a trama e sobre o seu personagem, Deus. Eu amei como a fé foi interpretada no filme. Acho que foi abordado questões muito importantes sobre Deus, sobre o que as pessoas querem e precisam. Então, a minha motivação para interpretar esse personagem foi fazer parte de um filme que permitisse falar sobre essa cura, da culpa, do perdão, do julgamento e que mostrasse esperança para o mundo.
A trama acontece quando Mackenzie vive atormentado e em profunda depressão após perder a filha mais nova, cujo corpo nunca foi encontrado, mas sinais de que ela teria sido violentada e assassinada são encontrados em uma cabana nas montanhas. Anos depois, ele recebe um chamado, onde irá receber uma lição de vida. Eu espero que esse filme faça com que as pessoas reflitam e façam uma autoavaliação, porque você é capaz de mudar o mundo, começando a mudança em você. Eu acho que a cabana oferece isso. Se as pessoas se sentirem capazes de curar através das mensagens do filme, já é um grande começo para mudar. Após um grande sucesso com o livro, onde mais de 25 milhões de cópias foram vendidas, a trama chega no dia 6 de abril e pretende levar uma mensagem muito especial para todo o público. Para Otávia Spencer, o filme passa uma mensagem de cura e perdão e que a trama deve fazer as pessoas refletirem sobre o tema. Love you one another. Ame uns aos outros. É essa a mensagem que levo para a minha vida. E acho que as pessoas devem pensar sobre isso. Cada um possui uma experiência de vida diferente. Então, eu acredito que cada um terá uma visão diferente sobre a mensagem do filme. Eu sugiro que as pessoas assistam o filme com mente e coração aberto. A mensagem que precisamos do filme será diferente de alguém else. Uau, ela esteve no Brasil. No próximo bloco também nós vamos mostrar uma parte que eu estive com ela pessoalmente, entrevistando, batendo papo, a atriz Octavia Spencer, que faz o papel de Deus. Uma mulher negra, faz o papel de... por isso que eu acho também a importância que a Lionsgate entendeu de, olha, a gente vai lançar no Brasil, a vendagem foi muito grande, precisamos ter alguém que comunique com o público religioso. Qual? Por quê? Quem já pertence a alguma religião ou quem é cristão, tem uma ligação muito íntima, respeitosa e zelosa com Deus, com Jesus, com o Espírito Santo. E o filme personifica um ser espiritual, vamos dizer assim, um Deus Todo-Poderoso. Daí o seu papel quase que impossível de aproximar o público, que é um pouco zeloso com isso, e, poxa, vamos botar ele numa forma de mulher. Não é uma comunicação fácil, né, Igor? Não é. E aí você tem... A gente acompanha, quando chega um filme desse, a gente acompanha desde o início, até da tradução. Eles tiveram consultores cristãos lá para produzir. Então, foi tudo bem tratado, cuidado. Aqui, desde que chegou o projeto, a gente tem acompanhado tradução, detalhes. Tem umas três partes que tem uma música sendo cantada. A gente teve que dar a versão mais aproximada, onde todo mundo canta, né? Então, tipo assim, é muito bacana esse trabalho. Eu acho que o mais importante é que essas distribuidoras estão entendendo que eles precisam comunicar corretamente com o público. Uhum. E não simplesmente, ó, a gente está empurrando a goela. E sabe uma coisa também, Igor? A transmissão dos valores de um filme cristão para um público de geral também, é isso que eles estão entendendo. É aquilo. E foi uma pergunta que eu fiz. Não é um filme puramente de entretenimento. É um filme que responde perguntas universais, de por que isso aconteceu comigo, por que eu... isso é bom também das grandes produtoras e distribuidoras, estão começando a ver que os valores cristãos, através do cinema, são bons para transmitir para um público em geral também. E principalmente tem dado box office, né? Tem dado bilheteria, porque é um filme que as pessoas não vão sozinhas, elas vão com a família, elas indicam, e normalmente alguém está passando algo naquele momento, fala, você tem que ver esse filme. Aconteceu comigo, eu saí da pré-estreia e falei, tem que ver, mas eu queria ver com vocês. Porque é um filme também que leva as pessoas a se integrarem e verem juntos, é muito bom. Eu vou para um rápido intervalo, na volta a gente mostra um pouco da entrevista exclusiva que eu tive com a Octavia Spencer, a atriz que falou ainda agora no vídeo, e a gente conversa um pouquinho mais com o Igor Sequeira. A gente volta já já. Olha só, eu estive pessoalmente com a atriz Octavia Spencer para fazer uma entrevista exclusiva. Veja só. Is this your first time in Brazil? It is. Enjoying it? You know, I am. Any Portuguese? I'm picking up on my favorite word is pão de queijo. Pão de queijo. What about the name of the movie? Have you figured out how to say Acabana? Portuguese? Acabana, yeah, really good. Thanks. Let me ask you a question. How is it for you to portray and get a role of such significant character?
mysterious for many people that watch it. You're portraying God in mm-hmm. the movie. How is that for you? Well, I'm a huge fan of the book, so I understood the characterization and why he is presenting God the way that he does. But I also thought it was beautiful that he is showing all of God's children, all of his people. You have Latin, you have a Native American, you have a real Israeli playing Jesus, you have black, white. I think it's beautiful. And we're all a part of the message. You have Alice Braga playing wisdom. I thought it was beautiful and I wanted to be a part of it. Many people in Brazil know you for the comedies that you did before, also for the drama parts that, you know, you've earned many Oscar and the Golden Globe. Is for the person that have not seen the movie, will God have a sense of humor? And how you deal with that? Well, if they've read the book, if they've read the book, they know that God has a sense of humor. It was really fun. I enjoyed it. The movie follows the book pretty closely. Okay. Yeah. But now, if anybody has read the book, they have a mental picture, an idea of how the character should look like and how they should portray in any situation. You mentioned that you read the book before. Mm-hmm. Did you put in character things that you mentally pictured when you read at first? No. That's internalizing and you can't really play that as a character. Mm-hmm. You have to, you know, acting is a verb. So it's about, you know, doing, constantly doing, and what those motivations are. So it was about that. For people that have read the book and watched the movie, they say it's not a soft entertainment. It's a movie that after you're done with it, it changes you. It makes you ask questions about forgiveness and how people should relate with God. Mm-hmm. Did you ask the same questions? How things have changed in your life doing the movie, reading the book, and how you think it will impact the audience? I don't think you can read this book or watch this film and not experience some sort of change, especially if you're going through something. But that's just me. I experienced a lot and was able to let go of a few things. So that was beautiful. I try never to tell people what to think. Whenever I do any project, people always ask me, what will audiences take away from this? And I always find that to be a way of telling people what they should think, then allowing them to organically experience their, you know, what they will experience. So I will only tell you that whatever you're going through, this movie answers a lot of questions. Wow. It's very close to the book, you said, the script. Is that a challenge, or does that make it easier to, because it's a best-selling book in many parts of the world, mm-hmm. so people already know what it's all about, and is that a challenge for you more than makes it easier? No, it doesn't make it easier, and it's not a challenge. As an actor, you confront what's on the page. And it's wonderful that there is a source material that answers a lot of questions. I love the book, and I think the movie is very true to the book. I believe you had a chance to meet the author, the writer of the book, mm-hmm. Paul Young. And did he participate in any parts of the filming? Sure, he was there. Yeah, he was there. He wasn't there every day, but he was there. He came to visit us. Thank you very much. Viu só? Essa foi a entrevista, muito bom. A gente já está chegando no final, meu amigo. Quero agradecer. Lançamento nacional. São mais de quase 800 salas quase em todo o Brasil. Quase 800 salas em todo o Brasil a partir do dia 6 de abril. Povo de Deus, 6 de abril é um filme evangelístico. Leve pessoas. Eu sempre falo isso aqui. Convide alguém para a igreja, dessa vez é diferente. Convide alguém para o cinema, que vai ser edificante. Obrigado, Igor. Obrigado, Deus abençoe nesse convite. Lançamento. Estamos juntos lá, dia 6 de abril. A Cabana. Obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas Norte. Tchau, tchau.